Oi, gente do YouTube, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem. Se você não me conhece aqui, quem tá falando é a professora Jace. É um prazer estar aqui com vocês e ter vocês no nosso canal e na nossa aula de hoje. Hoje eu vou estar trazendo para você uma rosa sem frisador, com técnica diferenciada. Isso aqui não é anilina, não é tinta para tecido. Ficou curiosa para saber como é que foi feito esse design aqui nelas. Olha, fica comigo até o final da aula que eu garanto que vocês vão gostar. Não utilizei frisador em nenhum trabalho aqui e fiz essa rosa aqui virada, toda delicada para você estar aprendendo a fazer e estar agregando aí no seu trabalho. Então, se você não tem frisador, quer aprender como eu fiz essa rosa, fica comigo até o final. E se caso você tem frisador e quer aprender como é que eu consegui deixar esse design aqui nessa rosa sem estar utilizando tinta para tecido ou anilina, usei uma técnica que foi ensinada no nosso canal. Então fica com a gente que é hoje, que é esse o trabalho que eu vou trazer para você hoje. E então, sem mais delongas, vamos para a aula. Vamos lá, gente. Hoje, dia 7 de maio de 2020, vou mostrar agora para vocês o material que eu utilizei para estar fazendo as nossas flores, para estar fazendo a nossa rosa sem frisador, virada e com detalhe. Gente, vocês vão amar. Se vocês gostam de aula sem frisador, já vai deixando o seu like aqui para mim, que eu garanto para vocês que a aula vai surpreender todos vocês que estão assistindo. Então, vamos começar por onde? Pelo molde. Vocês vão precisar de três moldes para fazer ela. Vão precisar do molde do botão. O botão ele é separado. O molde do botão, para você que não tem frisador, vai poder estar fazendo aí a sua rosa. Ele tem 7 centímetros de comprimento e de largura, ele tem 5 centímetros. Esse é o botão. Para fazer a nossa rosa, vocês vão precisar de 5 botões. Pode fazer com 3 ou com 5. Como eu sempre falo, isso aqui fica ao seu critério. Molde da rosa vai estar printado aqui do lado. Vou passar a medida para vocês da minha. Ela tem 11 centímetros e meio de uma ponta a outra, 11 centímetros e meio de uma ponta a outra, e o espaço de cada pétala é exatamente 4 centímetros. O espaço de cada pétala, 4 centímetros. Está aqui o molde dela e essa é a minha medida da rosa. Vamos para a sépala. O molde está aqui do lado também. Aqui a minha sépala, de uma ponta a outra, ela tem 13 centímetros. De uma ponta a outra, 13 centímetros de comprimento e de largura das pétalas, ela tem 2,5, 2,5, e da pétala da ponta para o meio, ela tem exatamente 4,5 centímetros. De uma ponta para o meio, 4,5, e de comprimento, 2,5. Aqui, ó, largura, né? 2,5, tá? Se tiver alguma dúvida, o molde tá printado aqui do lado, e é só você, quando for fazer a sua, ficar olhando aí o comprimento de cada molde desse. Quantidade, sépala, uma. Pétala conjugada, vou usar 5. E botão, vou utilizar 5 também. Vou fazer essa rosa da cor branca. Branca vai ser a cor que eu vou utilizar, tanto o botão quanto a pétala. Mas isso é questão de cor, você vai fazer, como eu sempre falo, da cor que você quer, tá? Então vamos lá. A pétala branca são 5, eu vou fazer uma para vocês verem. O botão são 5, eu vou fazer um para vocês verem. E a sépala vou modelar para vocês verem também. Ok? Para estar modelando eles, eu vou estar utilizando o ferro de passar roupa. Porém, você pode usar sanduicheiras, chapinha, fogão. Usa aí o que você já tem prática em aquecer o seu EVA. Antes de eu aquecer a minha pétala, vou mostrar para vocês o que foi que eu utilizei para ela dar um formato oval na pétala conjugada. Eu usei garrafa PET de 2 litros. Eu trouxe uma aqui fechada para mostrar para vocês. Garrafa
A que eu usei foi Coca-Cola, mas você vai estar utilizando a que você tem aí mais próxima da sua mão. 2 litros Coca-Cola. 2 litros Coca-Cola. E eu cortei aqui, nesse risquinho, ó. Deixa eu ver se tem como vocês verem. Toda a garrafa tem um risco transparente aqui embaixo, ó. Não sei se dá para vocês verem. Aqui, nesse risquinho aqui, foi onde eu cortei a garrafa, tá? Então vocês vão precisar de 2 garrafas, 2 pedaços. Esse aqui eu não utilizei, mas você pode estar utilizando para confeccionar seus jarros. A gente vai trazer mais aulas aproveitando essa parte. Porém, aqui embaixo, você só vai usar esse aqui, ó. Essa parte de baixo, você vai fazer o seu frisador caseiro. Quando você cortar a parte de baixo, vai ficar exatamente assim, ó. Tá? Então, vai ser com a garrafa que eu vou estar frisando a pétala. Para que é que você vai usar a garrafa? Para essa parte aqui dela ficar boleada. Então, depois do molde pronto, você vai dar pequenos cortes. E entre uma e a outra, pequenos cortes entre uma e a outra. Aqui. Pronto. Isso é necessário você fazer nas pétalas. Aqui, ó. Em cada pétala você vai estar dando o corte para quando você colocar no frisador ela ficar, ó, mais fixa, ó, tá vendo? Ó, quando você colocar na garrafa ela já vai se encaixar direito. Então para isso você tem que dar esses cortes nela. Você dá cerca de 1 centímetro de espaço do corte em cada uma. Vou colocar aqui para aquecê-la. Espere ela pegar todo o aquecimento em todas as pétalas. É normal ela subir e ela descer, tá? Ó. O importante é que você aqueça ela toda, que ela fique bem aquecida, ó. Bem molinho o EVA. Certifique-se que ela tá toda aquecida. Com o palito, você retira aqui. Vou afastar a garrafa aqui no fundo. Procuro colocar cada pétala dessa no espaço. Encaixo aqui a garrafa, ó. E pressiono. Lembrando que são 2 garrafas. Procure colocar cada uma no espaço. Encaixei uma na outra. Espera esfriar um pouquinho, ó. Pressiona. Esse trabalho é para você que não tem frisador e quer confeccionar suas rosas sem utilização de frisador, tá? Então, aqui, ó, espera esfriar um pouco e retira. Tá vendo? Ela fica exatamente assim. Essa borda aqui, você vai aquecer para dar uma dobra nela, para ficar com uma rosa virada. Então, você vai aquecer essa parte oval. Quando você for aquecer, ela fica para cima e você aquece só essa pontinha aqui, só a borda. Quando você aqueceu a borda, você vai virar e vai dar uma dobrinha aqui em cada ponta, ó. Para ela dar esse efeito aqui. Vou fazer isso nas 5 pétalas. Você só aquece essa parte de cima. E em seguida, você vai dar uma dobra para trás, ó. A dobra vai ficar com o lado das costas. Vai fazer isso nas 5 pétalas da conjugada, tá? Vai fazer esse processo aqui. Assim, dando as dobras para trás. Aqui. Aqui você vai dobrar para trás. Gente, o efeito da garrafa é para elas ficarem boleadas, para quando você colar, ela ficar mais natural, ela não ficar tão reta. Então, as pétalas vocês vão fazer 5 nesse formato aqui. A sépala aquecer.
Gente, no final, o acabamento que eu vou dar nessa rosa vai ser coisa que vocês nunca viram na vida de vocês. Vai ficar linda, linda, linda. Isso eu garanto para você. Você não vai se arrepender de estar assistindo essa aula. Até para você, essa aula é até para você também que tem frisador. Você pode estar confeccionando a sua rosa com seu frisador, mas o acabamento que a gente vai fazer nessa rosa vai ser um, como diz o nosso professor Josimar, um espetáculo. Vocês vão gostar. Tá aqui a sépala. Vou pressionando e puxando a ponta para baixo, ó. Meio e a ponta para baixo, ó. Ela fica assim. Tá? Botão. Coloco para aquecer o botão. Aquece ele todo. Se você tem o hábito de colocar para aquecer na sanduicheira, pode fazer na sanduicheira ou no fogão. Você vai aquecer onde você acha melhor, onde você já tem prática de fazer. O botão, você vai colocar na palma da sua mão. Com o polegar, você vai apertar e vai fechar a mão, ó. Você vai apertar no meio da pétala e vai fechar para ela também dar essa ondulação. Vai dar essa ondulação aqui. Do mesmo jeito, aqui em cima, você vai aquecer. Só que você não vai dar dobrinha duas pontas. Você vai inclinar ela para trás, ó. Nós temos o frisador do botão, mas se você não tem condições de comprá-lo agora, ou você não trabalha com frisador, você vai estar podendo estar trabalhando aí sem frisador, tá? Então vamos recapitular: uma sépala, cinco botões para a flor que eu vou montar e cinco pétalas como essa. Agora a gente vai para a montagem dela. Pronto. Arame número 18. Dobra na ponta para a gente começar a modelar ele. Para começar a montar a nossa flor. Dobra na ponta. Aí aqui estão os cinco botões e as cinco pétalas que eu vou estar utilizando. Para fazer esse miolo, você usa o que você quiser. Vou dar uma dica aqui para vocês de um miolo um pouco diferente, acredito eu. Essa ponta do arame é importante que você dê. Vou pegar, gente, um saco plástico. Saco plástico, você pode estar utilizando enchimento, você pode estar utilizando algodão ou então esse saquinho plástico para quê? Para fazer um botãozinho da rosa aqui com esse arame. Vou estar enrolando ele aqui, ó, fazendo uma bolinha. Coloco aqui com arame, envolvo. Pedaço de EVA, retalho até menor do que esse. Eu peguei desse tamanho, mas você pode estar fazendo menor, que é só para você estar envolvendo aqui o arame. Aí aqui você vai fazer essa bola, né, do miolo. Vai pegar uma linha de sua preferência, que eu estou usando é linha 10. Eu já compro assim um novelho maior para estar utilizando por muito tempo, mas você pode usar a linha que você tem na sua casa. Duas pontas, que se você for usar a linha que você tem na sua casa. Dou aqui a volta firme no mesmo sentido, não desço e não subo. Aqui. E dou três laçadas. Três laçadas para esse EVA ficar bem seguro. A volta. Aqui. Ó. Aqui. E vou cortar o excesso e a linha. Ó. Tirei todo o excesso e corto também essas pontas aqui, ó. Ó. Não deixem nada de excesso nesse miolo que vocês estão fazendo, que vocês vão fazer, né? Pronto. Não deixei nada de excesso, ficou aqui. Se quiser, você pinta ele ou usa o EVA de outra cor. Vamos agora para o botão. Montagem do botão. Um de frente com o outro, ó. O botãozinho lá dentro aparecendo, ó.
um de frente com o outro, do mesmo jeito, com a linha. Eu vou preferir amarrar do que colar. Não vou colocar cabinho, então eu vou amarrar. Coloquei um botão, vou colocar um outro botão de frente com ele. Coloca na mesma altura, de frente com esse. E os outros três vou colocar aqui, um no espaço, aqui. O outro aqui no outro espaço. Sempre envolvendo. Também. E vou dar as três laçadas. Aí essa linha agora eu vou descê-la para amarrar envolvendo esse restante de EVA. Essa é a minha maneira de montar a rosa, tá? Então aqui desço, subo e dou a laçada para esse EVA ficar bem firme aqui no arame. Vou tirar só essa pontinha que sobrou e ele fica assim. Aqui tá o botão. Ó. Vamos agora para as pétalas. Com as pétalas, vocês vão estar aqui cortando o fundo dela. Um círculo. Para quê? Cortar no centro, para que essa parte do EVA passe por aqui e elas encoste no botão. A cola aqui embaixo, encosto no fundo do botão e as outras aqui saindo da rosa, ó. Ó. Um pinguinho de lado, encostando uma do lado da outra. Um pingo de lado, encostando uma do lado da outra, ó. E assim vai fazer nas cinco pétalas, ó. E aqui já tá, ó, mostrando como ela tá ficando. Vou fazer agora a segunda pétala do mesmo jeito. Corto uma bolinha no centro dela, coloco aqui. Vou colocar a primeira aqui intercalando, já não colo uma do lado da outra, só cola embaixo e encosto no espaço da de cima, cola embaixo e encosto no espaço da pétala de cima, ó. Já tá ficando, ó, como já tá ficando a nossa rosa, ó. Vamos de novo fazer o mesmo processo. Cortar o fundo, vamos encaixá-las aqui no botão. Novamente, cola embaixo e encaixa intercalando. Cola embaixo e encaixa intercalando a de cima. Cola só embaixo. E encaixa intercalando na pétala de cima, ó. Ó. O efeito que a garrafa, quando você frisa nela, dá é justamente para ela ficar curvada aqui, não ficar reta, ó. Olha como ela já tá dando um formato da rosa. Vamos agora para a quarta. E o processo, gente, é esse. Vou acelerar um pouquinho a imagem, tá? A última, do mesmo jeito, vocês vão cortar. Aqui já tem quatro pétalas, estou indo para cinco. Se você quiser, você já deixa ela assim, ó. Que ela já tá, ó. Pronta. Então vou colocar aqui a última.
E sempre a colagem do mesmo jeito. Cola aqui embaixo e cola aqui, intercalando, ó. Aqui, ó. Aqui do lado, ó. Ó. E ela finaliza assim a nossa rosa. Estão vendo? Vamos para a sépala. A sépala é muito simples. Só coloco aqui para cobrir essa linha. Não encaixo ela até o final. E só colo as pétalas dela aqui. Também intercalando o espaço em cima, ó. Ó, pra fechar esse acabamento aqui. Ó, passa a fita. Agora nós vamos para o acabamento, gente, que vocês vão amar. Aqui nota que ela já tá uma rosa linda, não é? Ó, bem delicada. Agora a gente vai para um processo para colocar aqui para incrementar a nossa rosa. Com a aula que o professor Josimar ensinou para vocês, e a gente vai estar mostrando como é que vocês vão poder estar incrementando aí o trabalho de vocês usando uma matéria muito simples de vocês encontrar. Então, já vou na próxima volta já mostrar para vocês. Pronto, gente. Como eu falei que ia fazer um acabamento bem bacana para vocês verem, eu passei cola só para antecipar. Isso aqui é cola branca. Espalhei nela toda aqui na borda, tá? Nela toda, toda, toda cola branca onde eu quero passar a nossa areia colorida aqui. Ó, essa daqui, essa cor aqui é a preta. Então eu quero fazer uma mesclagem aqui. Vou fazer uma espécie de um funilzinho com papel. E onde eu quero só que ela caia, vou aqui, ó. Ó, eu quero só que aqui caia o preto. Então eu vou espalhando aqui. Pronto, aqui é o preto. Depois eu viro tirando o excesso. E agora aqui eu quero o azul. Pronto. Aí se você quiser aqui do outro lado, de outra cor, como eu fiz, ó. Azul. Aí aqui depois você vai só virar e tirar o excesso. Vou colocar aqui agora o rosa. Aqui de lado o rosa. Se eu quero nessa pétala aqui também eu coloco o rosa. E assim eu vou fazendo, vou pegando mais as cores e vou mesclando aqui também. Essa aqui já é vermelha, então eu vou colocar aqui. Aqui por cima. Vou colocar aqui também para mesclar um pouco, ó. Para ficar degradê. E assim eu vou fazendo com as cores que eu vou querendo colocando nela, ó. Isso aqui é para vocês terem uma noção de como ela vai ficando. Por exemplo, esse azul, eu quero o azul só aqui. Coloco só aqui. Aí eu quero esse azul mais claro aqui embaixo. Coloco embaixo. Olha, e aqui vocês vão colocando cola. Espalha a cola nela toda e vão colocando a areia onde vocês querem. Vocês podem fazer também só de uma cor. Gente, depois o efeito que isso aqui dá fica lindíssima, totalmente diferente das coisas que a gente sempre faz, né? Aqui é mais diferente. É só para você dar um ar de delicadeza no seu trabalho, olha. Isso eu fiz porque eu fiz com várias cores.
Mas você pode também estar fazendo aí só com uma cor. Só vermelho, só laranja, só o rosa. Se você quer aprender a pintar, o professor Josimar está aí do lado do vídeo e vocês vão ver como é que a gente fez esse trabalho. A gente não, o professor Josimar fez esse trabalho com as tintas. Olha como ela fica bem diferente. E assim você vai fazendo em todas elas, tá? Eu vou parar por aqui, que eu acho que já tá suficiente. E no final vocês colocam para secar e passa a cola branca novamente, porque aí a cola branca vai envernizar e vai evitar de que essa areia solte. Gente, eu só tirei aqui para organizar, ó. Essa daqui foi que o professor Josimar fez e essa daqui foi a que a gente fez. Eu fiz agora com vocês, olha. No final você passa a cola para ficar assim, ó. Depois de seca, você deixa secar e depois passa a cola branca novamente. Com essa técnica, você pode estar fazendo com efeito aveludado, dependendo da cor que você usa. Você pode estar substituindo o glitter, porque depois que passa a cola, fica parecendo glitter. E que areia é essa? Gente, é areia comum, não é uma areia específica. É uma areia comum que você peneira. Você vai ver toda a técnica que o professor Josimar fez aqui do lado. Você vai estar fazendo aí o seu trabalho. Como ele falou, não é só a finalidade, não é para só a flor. Você pode estar ornamentando o seu arranjo, substituindo por musgo. Em vez de usar musgo, você está usando areia. Essa areia, como eu falei, é comum, areia de construção. E a técnica de pintar areia, o professor Josimar ensinou também nesse vídeo e vocês vão gostar. Então, se você não assistiu, assiste lá. Espero que vocês tenham gostado da nossa rosa. Olha, ela fica com esse design todo colorido, ou você quiser faz de uma cor só. Depois que você passa a cola, ela fica com esse efeito aqui, ó, como se fosse com glitter. Ela substitui o glitter. É até interessante você fazer, dependendo da cor, se você fizer amarela, toda amarela, e passar a cola no final, ela dá o efeito com glitter. E se você passar areia branca, ela vai ficar como prateado. Aí você já vai estar substituindo o glitter, que vai sair mais caro, por areia e também dá o mesmo efeito. Espero que vocês tenham gostado. Se você não deixou o seu like, já deixa pra mim e deixa aqui nos comentários escrito se vocês querem que eu traga mais rosas desse jeito sem frisador pra vocês. Essa foi a aula de hoje e até a próxima.